professora Daisy e vou lecionar a disciplina de matemática para o segundo ano do Colégio Emaús. Lembre-se de seguir as orientações. Vamos orar e pedir a Deus para abençoar a aula de hoje. Feche seus olhos e ore comigo. Senhor meu Deus, muito obrigado por fazer esta videoaula. Eu peço ao Senhor que abençoe a cada aluno e também sua família. Em nome de Jesus, amém. Vamos então agora à nossa chamada. Então respondam presente. Alexandre Miranda, Breno Vitalino, Daniel Lise, Davi Lobato, João Antônio, Maria Eduarda, Pedro Augusto, Pedro Lucas e Sofia Ribeiro. Hoje começaremos a nossa aula com a revisão para a nossa prova. Isso mesmo, está próxima aí a nossa prova. Então, vou deixar o conteúdo para a prova, tá? Número 1, problemas com multiplicação. 2, divisão. 3, termos da divisão. 4, problemas com divisão. 5, multiplicação, divisão e dinheiro. 6, ideia de metade. 7, multiplicação e divisão, operação inversa. 8, centena. 9, material dourado. E 10, números maiores que 100. Então, começaremos com o primeiro tópico, falando sobre problemas com multiplicação. Mas antes, eu deixei aqui a tabuada de multiplicação, porque se não tivermos bem craques na tabuada, ficará um pouquinho difícil de aprendermos, né, os problemas com multiplicação. Vocês estão treinando? Isso mesmo, treinem, façam aí a cópia, né, das multiplicações que vocês estão com mais dificuldade para melhor fixação. Então vamos lá, exemplo. Joana lê 5 páginas de um livro por dia. Quantas páginas do livro ela lerá em 8 dias se ler por dia a mesma quantidade de páginas? Então vamos ver aí qual será a operação deste problema. Sabemos que ela lê 5 páginas de um livro por dia. Então vai ser a operação 5 vezes 8, né? Que é a quantidade de páginas vezes a quantidade de dias, para descobrirmos aí, né, quantas páginas do livro ela vai ler em 8 dias. Então, 5 vezes 8 é igual a 40. Então, a nossa resposta será: Joana irá ler em 8 dias 40 páginas. Vamos ao segundo problema. Em cada bolo que titia faz, ela gasta 4 ovos. Se ela fizer 5 bolos, quantos ovos titia vai gastar? Então vamos ver qual será a operação. Será 4 vezes 5. 4 vezes 5 é quanto? Isso mesmo, 20. Então a resposta será: titia irá gastar 20 ovos para fazer os 5 bolos. Vamos agora no tópico 2, falando de divisão. Será a mesma coisa, ó, deixei a tabela aqui de divisão. Sei que vocês já estão bem craques também, né? Nunca se esqueçam, tá? As que vocês tiverem mais dificuldade, é melhor fazer uma cópia, tá? Para fixação. Vamos lá, divisão. A divisão é uma das 4 operações básicas da matemática e é inversa à multiplicação. Realizar a divisão é o mesmo que repartir os números. Temos aí o sinal da divisão. Temos até mesmo 2 sinais. Temos esse sinal, que são 2 bolinhas, uma em cima da outra, e temos de 2 bolinhas com um tracinho no meio. Todas as 2 são sinais da divisão. 3. Termos da divisão. Vocês lembram aí quais são os termos? Isso mesmo, é o dividendo, o divisor e o quociente. O número que será dividido é chamado dividendo. O número pelo qual o dividendo será dividido é chamado de divisor. E o resultado dessa divisão é chamado de quociente.
Vamos ver um exemplo. 10 dividido por 2, que é igual a 5. Então, o 10 será o nosso dividendo. E o 2, o nosso divisor. E o 5, o nosso quociente. Vamos aqui, maneiras de efetuar a divisão. Fazer desenhos é uma boa estratégia para descobrir o resultado de uma divisão. Veja como Bia e Beto efetuaram a divisão 12 dividido por 3. Então, ali está dizendo, eu usei a ideia de repartir igualmente. Fui distribuindo bolinhas em 3 regiões até completar 12. Então, a ideia dela foi o seguinte, ela colocou 3 círculos representando, né, 3 regiões e foi colocando uma bolinha em cada círculo até completar 12. Que então ela conseguiu encontrar o resultado, que é o total que tem dentro das bolinhas, que é o número 4. Logo, 12 dividido por 3 é igual a 4. Agora temos aqui o Beto, que diz o seguinte, eu usei a ideia de quantos cabem. Verifiquei quantos grupos de 3 cabem em 12 tracinhos. Então, ele realizou os 12 tracinhos e depois ele foi fazendo grupos de 3, tá? De 3 tracinhos. Então, ele chegou a um resultado, né, de 4 grupos de 3. Logo, 12 dividido por 3 é igual a 4, chegando ao mesmo resultado. Vamos ver um exemplo. Temos 3 coelhos e 15 cenouras para alimentá-los. Se distribuirmos as cenouras entre os coelhos, com quantas cenouras ficará cada um deles? Então, vamos começar a distribuir uma cenoura para cada coelho até completarmos as 15 cenouras. Quando completarmos aí as 15 cenouras, saberemos aí quantas cenouras ficará cada um deles, em cada coelho. 1, 2, 3, 4, 5. Então, cada coelho vai receber aí 5 cenouras. E qual será a nossa operação? Vai ser 15, que é a quantidade de cenouras, dividido por 3, que é a quantidade de coelhos, que é igual a 5, que é a quantidade que cada coelho recebeu de cenoura. Vamos ao próximo tópico agora, problemas com divisão. Número 1. A professora repartiu igualmente uma caixa com 12 lápis de cor entre 4 alunos. Quantos lápis receberá cada aluno? Então, a nossa operação vai ser 12 dividido por 4. Então, realizando em formas de desenho, colocaremos os 12 tracinhos representando os lápis, né? E 4 círculos representando os alunos. Então, iremos distribuir, né, um tracinho para cada círculo, tá? Até completarmos aí 12. Então, chegaremos ao nosso resultado, que é a quantidade que tem em cada círculo. Temos 3 tracinhos em cada círculo. Então, 12 dividido por 3, ó, desculpa, 12 dividido por 4 é igual a 3. E a nossa resposta será, receberão 3 lápis cada aluno. Mais um problema aí, tá? Um feirante colocou 35 maçãs em 5 caixas. Quantas maçãs o feirante colocou em cada caixa? Nossa operação será 35 dividido por 5, que então encontraremos o resultado. O que faremos então? Representando em desenho, colocaremos 5 círculos e contaremos 35, né, tracinhos, um em cada círculo, tá? Para descobrirmos a quantidade que ficará em cada um. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Então, o nosso resultado é a quantidade que tem em cada círculo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 35 dividido por 5 é igual a 7. E a nossa resposta será: o feirante colocou 7 maçãs em cada caixa. Vamos ao tópico 5: multiplicação, divisão e dinheiro. Ler e comentar. Para trocar uma cédula de maior valor por várias de menor valor, você pode usar a divisão. E ao juntar várias cédulas de igual valor para obter uma quantia maior, você pode usar a multiplicação. Observe, uma nota de 10 reais é igual a 10 moedas de 1 real. Ou pode ser também 5 notas de 2 reais. Ou duas notas de 5 reais. 10 dividido por 1 é igual a 10. 10 dividido por 2, 5. E 10 dividido por 5 será 2. B. Uma nota de 20 reais é igual a 20 moedas de 1 real. Ou também pode ser 10 notas de 2 reais. Ou 4 notas de 5 reais. Ou 2 notas de 10 reais. Então, 20 dividido por 1 vai ser 20. 20 dividido por 2 vai ser 10. 20 dividido por 5, 4. 20 dividido por 10, 2. Agora, na letra C, uma nota de 50 reais é igual a 50 moedas de 1 real. Ou também pode ter 25 notas de 2 reais. Ou 10 notas de 5 reais. Ou 5 notas de 10 reais. 50 dividido por 1 é igual a 50. 50 dividido por 2, 25. 50 dividido por 5, 10. 50 dividido por 10, 5. Vamos agora na letra D. Uma cédula de 100 reais é igual a 100 moedas de 1 real, 5 notas de 2 reais, 20 notas de 5 reais, 10 notas de 10 reais, 5 notas de 20 reais ou 2 notas de 50 reais. 100 dividido por 1 é igual a 100. 100 dividido por 2, 50. 100 dividido por 5, 20. 100 dividido por 10, 10. 100 dividido por 20, 5. 100 dividido por 50, 2. Então, observe agora um problema relacionado ao dinheiro. Luizinho tem 3 notas de 20 reais e Carlinhos tem 5 notas de 10 reais. Quem tem mais dinheiro? Então, teremos que realizar aí, né, a quantidade de notas que Luizinho tem e de Carlinhos. Vamos lá, Luizinho, ele tem 3 notas de 20 reais. Então, colocamos 3 vezes o 20 aqui, que vai dar 20 mais 20, 40 com mais 20, 60. Então, ele tem, então, 60 reais. E Carlinhos tem 5 notas de 10 reais. Então, colocaremos aí, né, o 10 5 vezes. 10, 20, 30, 40, 50. Então, Carlinhos tem, então, 50 reais. Quem tem mais dinheiro? Bom, Luizinho tem 60. E o Carlinhos tem 50. Então, quem tem mais aqui será o Luizinho. Mais um, hein? Mariana tem 20 reais em notas de 5 reais. Ela quer trocar por notas de 10. Quantas notas de 10 ela receberá na troca? Então, vamos lá, ó. Sabemos que ela tem 20 reais em notas de 5. Então, olha, 5, 10, 15, 20. Então, são 4 notas que ela tem, então, né, de 5 reais. Ela quer trocar por notas de 10. Então, sabemos que 5 mais 5 vai dar 10. Então, 5 mais 5, 10. Então, quantas notas de 10 ela vai receber? Ela vai receber 2 notas. Vamos agora a tópico 6, ideia de metade. Ler e comentar. Quando dividimos uma quantidade por 2,
e formamos dois grupos iguais, cada grupo formado tem a metade da quantidade dividida. Vamos ver? 8 dividido por 2 é igual a 4. Logo, 4 é a metade de 8. Então, observe, nós temos aqui 8 crianças e elas foram, né, divididas, separaram a metade. Então, ficou 4 para um lado e 4 para o outro. Vamos ver um exemplo. O sanduíche foi cortado em duas partes iguais. Então, cada um de nós ficará com a metade. Para achar a metade, separamos em duas partes iguais. Metade disso, metade daquilo. Você se lembra de alguma situação em que você tenha ouvido ou falado a palavra metade? Tipo, metade disso, metade daquilo. Então, conte aos seus colegas o que você sabe sobre a ideia de metade. Então, já que vocês estão aí, conte para quem está perto de você sobre a ideia, o que você acha que seria metade. Agora, acompanhe cada situação de divisão. Vou dividir o pão em dois pedaços iguais. Vou dar a metade do pão para meu irmão. Então, aqui está pedindo para fazer um desenho para representar a divisão do pão. Então, é como se cortasse o pão ao meio, tá? Na letra B temos, vou dividir a pizza na metade. Uma parte para mim e outra para meu amigo. Então, faremos também um desenho para representar a divisão da pizza, né? Dividimos ela bem ao meio. Agora, observe aqui, né, sobre metade, tá? Desenhe 18 peixes em dois aquários, mas atenção, cada aquário deve receber a metade do total de peixes. Então, vamos lá. Aqui está dizendo para eu desenhar 18 peixes em dois aquários. Então, eu desenhei aqui dois aquários e vou colocar os peixes. Então, colocarei um em cada, né, aquário até completar aí 18 peixes. Muito bem, então estão aí, né, os 18 peixes aí no aquário. E agora, como que eu vou saber qual seria a metade de 18? É a quantidade que temos em um aquário, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, em cada aquário possui 9 peixes. Logo, então, 18 dividido por 2 é igual a 9. Então, a metade de 18 é 9. Vamos outro, ó. Distribua 14 balões entre duas crianças, de modo que cada criança fique com a metade do total de balões. Então, teremos que distribuir aí os 14 balões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 balões. Então, quantos balões vão ter em cada criança? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, temos aí cada criança receberá 7 balões. Então, 14 dividido por 2 é igual a 7. Logo, então, a metade de 14 é 7. Vamos ao tópico 7, multiplicação e divisão. Operação inversa. Observe os números na operação indicada em cada centro. Primeiro, eu quero saber a quantidade de balanços. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Agora eu quero a quantidade de crianças no balanço. Então, no primeiro balanço nós temos 2, né? No segundo balão também 2, mais 2, 2. Então, tem 2 crianças em cada balanço. Então, 4 vezes 2 é igual ao total de crianças que, né, são 8 crianças. Agora, observe na gangorra. Vamos lá. Quantidade total de crianças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, a quantidade de lados da gangorra. Temos quantos lados? 1, 2 lados.
E agora, a quantidade de crianças em cada lado da gangorra. Temos uma, duas, três, quatro crianças em cada lado da gangorra. Então, agora veja o que ocorre com os números 2, 4 e 8. Bom, nós sabemos aqui que temos a multiplicação e a divisão. Então, no 4, o primeiro, que é o nosso multiplicando, na operação de divisão, ele é o nosso quociente. E o 2, na multiplicação, será o multiplicador. E depois, na divisão, o 2 será o nosso divisor. E temos, por último, o 8, né? Que é, na multiplicação é o nosso produto e na nossa divisão ele é o nosso dividendo. Então, isso é uma operação inversa, tá? Invertemos de multiplicação para divisão. Agora, as operações que podem ser formadas também com os números 2, 4 e 8. Podemos formar 4 vezes 2, que vai dar 8, 2 vezes 4, que também dá 8, 8 dividido por 2, que dá 4, ou 8 dividido por 4, que dá 2. Vamos fazer como Rodrigo. Descubra o quociente, que é o nosso resultado, e justifique com a multiplicação correspondente. Então, 15 dividido por 5, 3, pois 3 vezes 5 é igual a 15. Essa é a operação inversa. 28 dividido por 7 vai dar 4, pois 4 vezes 7 é 28. 45 dividido por 9 vai dar 5, pois 5 vezes 9 é 45. 20 dividido por 4 vai dar 5, pois 5 vezes 4 é igual a 20. E no último temos 14 dividido por 7, que vai dar 2, pois 2 vezes 7 é 14. Vamos agora a alguns problemas relacionados aí à divisão, tá? 30 bolinhas de gude foram distribuídas igualmente em 5 saquinhos. Quantas bolinhas ficaram em cada saquinho? Desenhe como você distribuiu as bolinhas. Então, vamos lá. Sabemos que nós temos aí 5 saquinhos. Então, vamos distribuir as 30 bolinhas de gude. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Muito bem. Então, qual será a nossa operação? Vai ser 30 bolinhas de gude dividido por 5, que vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a nossa operação inversa, como será? Será 6 vezes 5, que é igual a 30. Vamos agora ao tópico 8, falando de centena. Vocês lembram aí que centena vem de 100? Muito bem. Então, relembrando, olha, 10 unidades formam uma dezena. 10 dezenas formam uma centena, tá? E então, uma centena forma 100 unidades. Por isso que falamos que centena vem de 100, tá? Então, no sistema de numeração decimal, a terceira ordem é a das centenas. Vamos ver um exemplo. Quantas dezenas e unidades há em cada um dos números a seguir? No número 23, nós temos 2 dezenas e 3 unidades. No número 84, agora vai ser o 58 primeiro, 5 dezenas e 8 unidades. No 84, 8 dezenas e 4 unidades. No 90, teremos 9 dezenas, né? Porque aqui tem um zero, como se fosse tipo 0 unidades. 99 vai ser 9 dezenas e 9 unidades. E no 100, nós vamos ter aí 10 dezenas ou uma centena. Mas como aqui está pedindo só dezenas e unidades, então coloquei aqui 10 dezenas.
Observe as casas. Elas possuem um nome específico: U de unidade, D de dezena e C de centena. Bom, vamos aí colocar os números cada um em sua casinha. Nós temos o número 153. O 1 vai para a centena, o 5 vai para a dezena e o 3 vai para a unidade. Então, observe, as casas possuem um nome e este nome chama-se QVL, que é o quadro valor de lugar, que representamos eles mesmo como um quadro, tá? Mostrando aí a unidade, a dezena e a centena. Então, vamos lá. Vamos representar o número 287 no nosso QVL. Nós temos, então, duas centenas que colocamos lá no lugarzinho de centena, 8 dezenas e 7 unidades. Então, vamos agora ao próximo tópico, hein? Agora falando sobre o material dourado. Nós temos aqui o cubinho, né, que é somente um quadradinho. Nós temos a barra, que são 10 quadradinhos. E nós temos a placa, que são 100 quadradinhos. Observe, um quadradinho é referente a uma unidade. E agora, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 quadradinhos, nós podemos dizer que formam-se uma dezena, transformando então em uma barra. E depois temos aí, olha, uma barra, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 barrinhas dessa equivale a uma centena, que transformamos ela em uma, isso mesmo, em uma placa. Então, vamos lá, vamos fazer esses exemplos. Nós temos aqui duas barras mais dois cubinhos. E então, qual seria o número? Seria 22. E o próximo número agora? Temos duas barras mais três cubinhos, formando o número 23. Temos o próximo, que são duas barras mais 1, 2, 3, 4, 5, 6 cubinhos, dando o número 26. Agora temos duas barras mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso, 7 cubinhos, transformando o número 27. Agora, observe, nós temos agora uma placa. Sabemos que a placa é equivalente a 100, não é mesmo? Então, nós temos 100 mais aqui uma dezena, que são 10, mais 3 cubinhos. Qual seria o nosso número? 113, muito bem. E o próximo agora? Aqui nós temos uma placa mais duas barras mais quatro cubinhos. Vai ser o nosso número 124. Agora aqui nós temos duas placas. Então sabemos que uma placa vale 100. Então 100 mais 100 vai dar 200. Agora temos aqui cinco barras. Então será o numeral 50. Vamos lá agora ao tópico 10. Números maiores que 100. Os números maiores que 100, lê e comentar. Você já sabe como se escreve 100 usando os algarismos? Veja agora como escrevemos e lemos números maiores que 100. Por exemplo, 101 vai ser o 100 mais 1. E por extenso será escrito 101. 152 é o 100 mais 50 mais 2. Também está escrito aí por extenso. 200 é igual a 100 mais 100. E aqui está escrito por extenso. Agora, escreva um número e lê como se... Escreva um número e como se lê por extenso, completando o quadro. Então, nós temos 100 mais 20 mais 5. Nós temos o número 125. Aqui também já está escrito por extenso. Agora, 100 mais 10, 110. Então, escrevemos por extenso 110. 100 mais 50 mais 3. Então, temos o número 153. E aqui está escrito por extenso.
100 mais 90 mais 9, que é igual a 199, que também escrevemos por extenso. Muito bem. Bom, agora chegou a hora da nossa atividade complementar. Então, pegue o seu caderno, tá? E vamos realizar aí as atividades. Coloque em Colégio Emaús, Matemática, e nós temos aí alguns problemas. Vamos lá. Número 1. O floricultor tem em sua vitrine 3 vasos. Em cada vaso, ele colocou 6 rosas. Quantas rosas o floricultor colocou ao todo nos vasos? 2. Em uma sala de aula, a inspetora da escola arrumou as carteiras da seguinte maneira: 5 filas de carteiras com 6 carteiras em cada fila. Quantas carteiras há na sala de aula? 3. Vovó Raquel colheu 35 flores. Resolveu arrumá-las em 5 vasos. Quantas flores vovó colocou em cada vaso? 4. Luciana quer guardar 45 peras em 5 cestas. Quantas peras ela deve colocar em cada cesta para que todas tenham a mesma quantidade? Então, vamos realizar os problemas. Na questão 5, está escrito: complete com os termos da divisão. Então, vocês vão completar com os termos aí que nós revisamos hoje. 6. Resolva as operações de divisão. Então, resolvam também essa operação. 7. Ana recebeu 8 notas de R$ 2 e trocou por notas de R$ 1. Quantas moedas de R$ 1 Ana ganhou? Então, esse aí também é um problema relacionado a dinheiro. 8. Complete. A metade de 8 é, a metade de 10 é, a metade de 24 é, a metade de 20 é. Então, vocês vão relacionar a metade de cada número. 9. Matheus ganhou de sua mãe 50 figurinhas e Carlos ganhou a metade de figurinhas que Matheus ganhou. Quantas figurinhas Carlos ganhou? Então, será um problema relacionado também à ideia de metade. Vamos agora à questão 10. Complete com o número correto em cada operação. E em seguida, registre a operação inversa, tá? Então, se aqui está multiplicação, a nossa operação inversa vai ser de divisão. E assim sucessivamente, tá? Se aqui for divisão, então a nossa operação inversa vai ser de multiplicação. Questão 11. Veja o exemplo e complete os itens. Então, observe, aqui nós temos duas placas relacionadas a duas centenas. Temos 6 barras, 6 dezenas e 4 cubinhos, que são 4 unidades. Então, 200 mais 60 mais 4 é igual a 264. E depois escrever por extenso o numeral. Então, nós temos aí, vocês vão realizar essas, tá? Esse problema aí, tá? E no 12, vocês vão representar os números abaixo do QVL, tá? Então, cada número vocês vão colocar dentro, tá? Do QVL. Então, pegou um número, faz o QVL e coloque ele. Outro número, tá? Até terminarmos. É da A a F. Muito bem, então, chegamos ao final da nossa aula. Confio em vocês. Até a próxima aula. Um beijo e lembre-se, juntos no caminho certo.